Globo Esporte faz agora uma homenagem a um dos heróis do futebol brasileiro. Morreu Orlando Peçanha. Ele foi zagueiro titular do Brasil na Copa de 58. O enterro acontece amanhã. Jogou no Vasco ao lado de Bellini, que também conquistou a Copa de 58. Depois da Copa, ele foi jogar no Boca Juniors. Na época, quem jogava fora do Brasil não disputava a Copa, não era convocado. Por isso, ele não jogou a Copa de 62. Ele voltou para jogar no Santos e encerrou a carreira no Vasco. Orlando morreu aos 74 anos.